Essa fala é tão errada que fica difícil até a gente colocar a bola no chão. Que computador é esse? Que expertise tem as Forças Armadas para analisar resultado de eleição, apuração de eleição? Nenhuma. Por que que a apuração das Forças Armadas seria mais confiável que a do TSE, sendo que até agora a gente não teve um único indício de fraude, a não ser aquelas fake news absurdas do cara que aperta 17 e aparece a cara do Lula? Tudo montagem, tudo mentira. Daquele outro deputado lá, como é que chama? Não sei o que lá, Francischini, que foi lá e falou: está acontecendo uma fraude aqui no Paraná, mentira. Não sei o que, do código fonte, né? O código fonte. Sala secreta. Esse troço não existe, a apuração não é feita por meia dúzia de iluminados dentro de uma sala isolada, sem janelas, como quer fazer parecer presidente. Ela é monitorada por observadores internacionais, pelos partidos políticos. O PL do presidente da República terá um representante, como qualquer partido, dentro do TSE, para averiguar a legalidade do processo todo. Isso é tudo mentira. Os votos são auditáveis, as urnas não têm ligação com a internet, não podem ser invadidas. Você invadir uma urna eletrônica por meio de um hacker é mais ou menos a mesma coisa que você falar que conseguiu invadir um prato. Não tem como você invadir algo que não está ligado à rede de computadores. Tudo isso é um absurdo. Os resultados são todos eles postados, não no sentido de postagem na internet, embora isso também exista, mas postados do lado de fora de cada uma das sessões eleitorais, com os resultados de cada uma delas. É o boletim de urna. O boletim de urna. Que sempre existiu, pelo amor de Deus. Zerésima, tudo isso é facilmente auditável e auditado. Os resultados estão ali, são públicos, para todo mundo ver. Para que você fraude uma eleição, você vai ter que fraudar centenas de milhares de urnas. Dezenas, vá lá. É infactível. Sala secreta, nada disso é real, nada disso existe. Mas fica aí a lição. Para quem imaginou que fazendo o convite para que as Forças Armadas participassem do processo de apuração, ainda que como observadores, imaginando que isso acabaria com a sanha golpista do presidente de constante esticamento de corda e ataque às instituições, entre elas as urnas eletrônicas, eis aí a resposta. Voltou com carga total, desqualificando um sistema que, se não é perfeito e nenhum é, está entre os melhores do mundo. Admirado e referência em todo o mundo, até porque funciona há mais de 20 anos, há mais de 30 anos, né, Sheila? Uhum. Desde a década de 90, né? Sem que houvesse nenhuma acusação séria, nenhum indício sério, nenhuma confirmação, muito menos, de fraude. É nessa situação em que estamos agora, chegando a maio, portanto, a junho, julho, agosto, setembro, 5 meses. Ai, meu Deus. Da eleição presidencial. Passam voando, né?